Oi, irmão. O que foi? Segura isso aqui pra mim, por favor. Tá bom, peraí. Que isso? Não é nada. Só segura pra mim. Segura pra mim. Quem foi que quebrou o ventilador? Eu não sei não, mãe. Eu nem entrei no quarto da senhora hoje. Essa vai ser a minha melhor vigarice. Ô mãe, eu vi tudo. Foi o Tutu.